Fala galera, aqui quem fala Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E no vídeo de hoje, gurizada, irei falar aqui de possíveis novos itens de recompensa aí no Battle Royale, beleza? Bom, acho que todo mundo sabe aí, nessa última semana veio um novo modo aí no jogo chamado Confronto Solo, que foi uma parada de testes aí, né, que a Epic Games fez para futuro competitivo aí, futuro modo ranqueado, quem sabe, no jogo, ok? E para isso, né, para divulgar melhor esse novo modo, eles acabaram colocando meio que uma competição, né? Você teria que jogar 50 partidas aí nesse novo modo para conseguir sua pontuação, né? É sua colocação lá no ranking mundial. E dependendo da sua colocação, você poderia ganhar certas recompensas, né? Do primeiro ao centésimo colocado, ganharão recompensas gigantescas aí de V-Bucks, certo? E é o seguinte, esse novo modo Confronto Solo divulgou somente as premiações em V-Bucks. Só que um usuário aí no Twitter chamado FNBRLeaks, que ele é muito famoso aí por, digamos que, revelar coisas no Fortnite, ele publicou uma teoria que ele acha que não é somente as recompensas de V-Bucks que os vencedores desse modo aí, Confronto Solo, irão receber, certo? Bom, ele comentou sua teoria no Twitter. Ele colocou o seguinte: que após o lançamento do novo modo competitivo, Solo Showdown, né, que é o Confronto Solo, houve quatro níveis de vencedores. Como vocês podem ver aí na tela, tem quatro, né, categorias de vencedores. O primeiro colocado, que ganha 50 mil V-Bucks, do segundo ao quarto, ganhou 25 mil V-Bucks cada um, e do quinto ao quinquagésimo, 13.500 cada um, e do quinquagésimo primeiro ao centésimo colocado, ganhou 7.500 V-Bucks cada um, beleza? Então, essas quatro categorias de vencedores combinam exatamente com quatro novos itens aí que foram encontrados nos arquivos do jogo já faz um bom tempo. Vocês estão vendo aí na tela que são os guarda-chuvas de bronze, prata, ouro e platina. É sério, esses guarda-chuvas já estão há um bom tempo aí dentro dos arquivos do Fortnite e até hoje nunca foram lançados. Então, a teoria aí do FNBRLeaks, ele acredita que cada categoria iria ganhar um guarda-chuva especial, né? Ou seja, o primeiro colocado iria ganhar um guarda-chuva de platina, do segundo ao quarto, guarda-chuva de ouro, do quinto ao quinquagésimo, guarda-chuva de prata, e do quinquagésimo primeiro ao centésimo, o guarda-chuva de bronze cada um, né? Ah, mas por que ele acha isso, né? Ele falou isso do nada? É só uma teoria, né? Obviamente pode ser que não seja verdade, mas é a teoria do FNBRLeaks. Só que, manos, os guarda-chuvas, eles estão no arquivo do jogo já faz um bom tempo. E esse novo modo aí, Confronto Solo, foi meio que uma prévia, né, do modo ranqueado que terá no futuro aí do Battle Royale do Fortnite. E não foi só isso, mano. Tem uma nova tela de carregamento aí no jogo do passe de batalha dessa temporada que se chama Supply Drop, né, drop aéreo, que você ganha na categoria 30 do passe de batalha pago, certo? E na imagem dessa tela de carregamento, vocês podem ver que tem uma personagem lá no fundo que está com um guarda-chuva. E dá pra ver nitidamente que não é um guarda-chuva que está no jogo. Ele não é aquele de neve, não é aquele do Salve o Mundo. Parece muito um guarda-chuva de ouro, até mesmo de bronze. Dá pra ver nitidamente que é um guarda-chuva diferente. Então é muito provável que esses guarda-chuvas finalmente irão vir aí para o jogo, tá ligado? E é o seguinte, a Epic Games já estava pensando no modo ranqueado, no modo competitivo, no caso, né, do Fortnite, ia fazer um bom tempo, porque esses guarda-chuvas estavam há um tempão já dentro dos arquivos do jogo, e até agora nunca foram lançados, e eu acho que eles irão vir em breve aí no jogo, né? Comente o que vocês acham, mas dando minha opinião a respeito da teoria do FNBRLeaks, eu não acho, né, que os guarda-chuvas serão de recompensa para o pessoal que ficou na primeira até a centésima colocação do modo Confronto Solo, porque pensa, se o primeiro colocado ganha 50 mil V-Bucks, ele iria ganhar o guarda-chuva de platina. Então ele seria o único do jogo inteiro que teria o guarda-chuva de platina. Tipo, seria extremamente raro, né? Eu acho que não seja pra isso. Mas enfim, a teoria dele, né? Então eu não duvido de nada, tá ligado? Eu acredito que esses guarda-chuvas irão vir em breve aí no jogo, assim que o modo ranqueado, o modo competitivo for lançado aí no jogo. Eu não sei se vai ser só no modo solo, modo dupla, modo esquadrão, mas o modo competitivo está muito próximo, isso eu não tenho a menor dúvida, beleza? Mas enfim, mano, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Comente aí embaixo o que você acha a respeito dessa teoria do FNBRLeaks ou também dos guarda-chuvas, né? Se eles serão como recompensa aí dos ranks ou o quê, né? Se eles estão aí só de brincadeira, né? Porque até hoje nem foram lançados ainda. Enfim, mano, se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar seu like, porque não custa nada e me ajuda demais, tá ligado? Então é isso, galera. Aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu e eu fui!